sai todo el mundo. Chega Rubí, nuestra invitada de oro. Sí, estamos aquí en un rato con Merced para ustedes, por supuesto. Mi público tan amado. Gracias por la presencia, linda. Gracias de verdad. Gracias a vos también por estar aquí conmigo y me dando esa oportunidad. Ay, qué todo, linda. Qué todo de verdad. Sheila foi uma cantante em que época, linda? 70. Anos 70. Então, linda, vamos fazer algumas perguntitas para o meu público conhecer-te melhor, sim? A primeira pergunta, uma perguntita básica. Que haces para sobreviver? No momento, sou corretora de imóveis. Ai, que todo! Trabalho como corretora. Que mais? Sou dona de casa e me encanta cantar. Ai, sim, vamos cantar um montão hoje. Este programa é cantante, por supuesto. Já provei da maçã e é você quem eu quero. Tudo bem, sou teu fã, eu confesso, te espero amanhã. Sheila, quando começaste a cantar? Com quantos aninhos? Quantos anos? Quando eu era pequeno, gostava muito de cantar no espelho. Ai! É, cantar. Que guapa! Depois eu tive oportunidade no festival, no colégio que eu estudava, eu fazendo letra e uma amiga fazendo a música. Cheguei a participar de um festival de colégio, onde nós conseguimos o terceiro lugar. Ai, terceiro, que bueno! E nos apresentamos na época num canal de TV no Rio de Janeiro, aqui mesmo. Nenhuma surpresa pra nós. E tu sonho? Qual é o teu sonho mais grande? Ah, se eu pudesse, eu queria ser uma cantora ainda. Tu puedes! Tienes que creer em tu caminho. Claro que sim! Agora, pausa um momento comercial. Hoje estamos aqui com uma cantante de verdade. Uma cantante que está renascendo aqui no show, por supuesto. Então, nada melhor que uma hidratação perfeita com Nativa. Nativa Spa de O Boticário, sim. Uma crema com sabor de ameijas. Que delícia. Se queres ver esse tuyo, me escreves, me llamas e me buscas. Esse é um regalo de um rato com Merced para Sheila. Obrigada. Momento comercial já passou, porfa, linda. Que passa. Vamos ouvir a entrevista, sim, linda. Agora quero saber uma pergunta assim mais forte. Qual pergunta tem vontade de fazer para si mesma? Por que que eu não fui atrás do meu sonho? E a resposta? Porque eu era muito obediente. E quando meu pai dizia não, era não. Então foi tu padre que has cortado teu sonho? Pai, pode crer, eu tô bem, eu vou indo. Na cantante, então, sou um pouquinho frustrada, diria. Sim, linda. E quero volver agora, está aqui para fazer a propaganda, o merchan de ella mesma, por supuesto. Então vou ensinar tu CD para o público, porfa. Sheila Rubin, por supuesto, está acá. Tem 5 músicas inéditas. Dizem que sou louca por eu ter um gosto assim. Deixa comigo. Dá o teu coração, te devolvo em dobro a paixão. Um dia você vai ouvir de alguém o que ouvi de ti. Mas ó, comigo não, comigo não. Fica comigo. Seu jeito de ser me deixou sem
já não puede caminar. Porque le falta, porque le falta las dos patitas de atrás. E digo uma palavrita, assim, um conselho que queres dar para eles, para tu fãs e para meu público, e todo mundo. Porque o espaço é tuyo. Gostaria muito se tiver alguém escutando, né? Claro, Miranda. Que tenha vontade, de repente, de me dar um toque como produtor, ou me chamar para cantar numa banda, ou cantar, né, em dupla. Claro! Tô aberta. Vou aguardar. Boa sorte, linda. Todo é melhor em tu vida. Graças. É isso. Pausa e vuelvo! Vista, Sheila! Corta, Sheila! Para, Sheila! Ah, eu acho que as pessoas não precisam ter inveja. Não! Miau! Oh, Sheila, I love you. Ai! Isso é realista!